tens que respeitar, está na altura de começar a pensar. A sério, essas brincadeiras não levam a lado nenhum. Sabes que o bullying por aí sempre foi bem comum. Estão no Insta a insultar o chinês, porque o miúdo disse que queria virar português. Já tenho um colega novo por SMS, só pelo gozo de ver o que acontece. Eu vejo bullying, será que tu vês? Eu vejo bullying, será que tu vês? Então aquele rapaz enfezado que postou um vídeo e agora é trollado. Aquele amigo cigano que no chat ninguém trata como ser humano. Cortesia não é fantasia. Se eu criasse o mundo, bullying não havia. Criar um mundo melhor era tudo o que queria. Vira as costas ao preconceito e à maldade. Acorda e muda a tua mentalidade. Cortesia não é fantasia. Se eu criasse o mundo, bullying não havia. Criar um mundo melhor era tudo o que queria. Eu vejo bullying, será que tu vês? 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 Eu vejo bullying, será que tu vês?